vídeo, vamos no drive-thru para comprar todos os itens do McDonald's e Burger King. E aí, vamos sortear tudo para ver quais coisas cada um vai ganhar. Já adianto que tem gente que vai se dar mal. Fala, pessoal, tudo certo? Eu sou o Gabriel. E eu sou a Shirley, e esse é o canal 2.0. Hoje a gente veio aqui, ó, no drive-thru do Mac e vamos pegar tudo que tem aqui no drive-thru. Todos os itens que eles tiverem, né, Gabi? Então vamos pensar aqui, primeiro. Ixi, já é a nossa vez, já. Você tinha que ter pensado antes, Shirley. Ixi, agora. Ai, meu Deus, tô subindo na calçada. Boa, que daí a gente pensa. O que que tem, Gabi? Tem tudo. Lanche, ó, eu acho que a gente pede um lanche. Qual? Aí a gente Big pede Mac? Uma batata. Aí a gente pede uma maçã. Então a gente pede o Big Mac, que já vem batata, o lanche e o refrigerante. Completo. Aí a gente pede um sorvete. Sorvete. Aí pede um café. Tem café? Ali tem, ó. Será que tem salada? Salada deve ter, Xê. Quem vai no Mac e pede salada? Que? Eu peço, já pedi várias Cê vezes. Você pede salada, é mesmo. Achei é dessas. Eu quero um Big Mac com batata grande e coca. Boa, boa. É um McLanche feliz, nuggets. Boa, boa. Não entendi. A bebida é suco de uva? Isso, pode ser. Suco de uva. É um sundae. Morango. Morango. Café, café, café. Tem café? Vê um café também. Tortinha, tortinha, tortinha. Esse mesmo, moça. Isso, isso. É um só. E tem salada? Ah, salada, sim. Uma salada. Uma salada. Ah, uma banana. Banana. O que mais que tem de diferente? A gente quer pegar todos os itens todos que tem. Todos os itens. A gente já pegou sorvete, salada, café. Café. Maçã, maçã. Tem maçã? Maçã? Como assim maçã? Não tem, né? Maçã? Não. Vai que tem. Então é isso. Tem pastel? Moço. Pastel? Nada de pastel. Pastel também não, só nuggets. Nuggets? Boa, não, moça. Eu peguei o nuggets. Eu peguei no McLanche Feliz, né? É verdade. É. Então é isso, moça. Obrigado. Obrigado. Ah, deu certo, Chico. Oi. Oi. Ela que perguntou sobre o pastel. Cadê? Eu falei, no McDonald's não tem pastel. Cadê o cartão, Rafa? Aqui. É crédito. Aí ela falou pra mim, pergunta se tem coxinha. Não, aí tem, eu, não mas tem nada, McDonald's, moço, não tem coxinha. Essa Shirley faz eu passar cada vergonha, moça. Faz parte. É. Ah, tem brinquedinho. Qual que você quer, Gabi? Ah, eu quero essa da Margarida. Não, Pato Donald, Pato Donald. Boa, boa pedida. Tá bonitinho. Podia ser Pateta pra combinar com a Shirley. Com você, né? Obrigada. Obrigado, moça. Tchau, tchau. Bom dia. Aí, tá dando certo. Bastante coisa, Gabi. Eu quero saber como que a gente vai levar tudo isso. E agora a gente retire aqui, ó. Oi, boa tarde. Espera que eu já levo seu pedido. Tá bom. Tá, obrigado. Obrigada. Vamos ter que aguardar na espera, porque eles se assustaram um pouco com o pedido. Nossa, mas tá todo mundo na espera. Tá. Nossa, eu posso estacionar ali pra aguardar na espera? Tá. Mas não dá pra estacionar. Como que você vai passar aqui, Chico? Então, não dá pra passar agora, mas aquele ali da frente saindo, o próximo vai mais pra frente e eu entro. Que lanche feliz. Oba! Também. Isto. É tudo pra ela, ela vai comer sozinha. Misericórdia, moça! Obrigada, gente. Tenha uma ótima tarde. Valeu, obrigado. Igualmente. Não vou comer nada sozinha, Gabi. E agora... A gente vai pro próximo drive-thru. Chegamos aqui no drive-thru do Burger King. Tá, vamos tentar pedir todos os itens aqui também, tá bom, Xê? Vamos pedir coisas assim que tem aqui, Gabi, bem diferentes. Porque eu vi que tem umas coisas diferentes aqui. Mesmo. Que não tem no Mac, por exemplo. Tem uma batata que chama hash fries. E ela, eu nunca tinha visto, né? Eu também nem comi, não. Nunca comi essa batata aqui. Tá chegando, Xê? Que susto, menino. Pode andar, não vai passar da máquina. A máquina é aqui? É aqui, ó. Ah, aqui, ó, tem as coisas. Oi, eu quero um Whopper, só o lanche, né? Boa, boa, só o lanche. Eu quero uma hash fries. Isso. Qual que é o outro que tinha diferente? Tem uma... Tem onion? Onion? Tem. Onion, vem um onion. Quer uma batata suprema ou não? Eu quero uma batata frita. Suprema. É, com cheddar e bacon. Isso, já fica diferente. Deixa eu ver aqui. Pode ser um açuquita. Isso. E um King Junior combo. Boa. Isso. Um sachê de maionese temperada. E também tem um sachê de baconese. E também o doce aqui, achei. Que doce? Ah, um brownie, um brownie. E uma coxinha. Não. Tô brincando. É isso, moço. Tá, eu vou confirmar seu pedido, tá bom? Tá. Eu não vou lembrar. Não preciso. Tem maçã? Que maçã, Gabi? Vou confirmar aqui, tá? Tá, obrigado. A maçã vem no King Junior. Então, maçã. Pra balancear, né, Xi? Deixar a coisa saudável. Pode ir direto na próxima cabine. Obrigado. Obrigado. Retire aqui o seu pedido, Xi. Agora é torcer pra que eles enviem tudo certo. Oi,
Ai, eu quero Bob Esponja. Tinha Bob Esponja? Oi, tudo olá, bom? Olá, tudo bom? Eu posso escolher o Bob Esponja? No meu tem? Ah, deu sorte, Ixi. Tudo isso pra mim? Ah, não? Meu Deus, só um, apenas um. Cadê o Bob Esponja? Aqui, o Bob Esponja. Uhum. Moça, sabia que ela é a dubladora oficial do Bob Esponja? Por isso que ela gosta tanto. Não é verdade, tá, moça. Não, é brincadeira. Mas ela sabe imitar o Bob Esponja. Imita aí pra ela ver. Vamos caçar águas vivas. Meu Deus, que vergonha, né, moça? As bebidas. Certo. Perfeito. Aqui, ó. Obrigada. Nossa. Valeu, viu? Tchau, boa tarde. Tchau, boa tarde, gente. Obrigada. Pessoal simpático, né, Xi? Bastante. Agora vamos pra casa e ver o que, que cada um vai ficar. Certo. Então nós vamos sortear 3 itens por pessoa, Gabi. Se na sua vez sair um café, uma salada e um molho, esse é o seu lanche e aí a gente já vai pra próxima pessoa, ok? Entendi. Tem certeza? Fiz uma cara de bobo? Ah, você é assim mesmo. Eu começo sorteando, Xi. Então vai, não olha pro saquinho. Não olha, não olha. Pega o primeiro item. O primeiro item do lanche do Gabriel espero é o... Espero que seja um lanche ou uma batata. Dananinho. Danoninho. Legal. Ah, Dananinho. Legal. Legal. Beleza. Agora, o segundo item... Opa. O segundo item, Gabriel, não olha aqui no saquinho, porque dá pra ver. Peguei o segundo, é um Mac Café? Ah, não pode café. Mas é que o Mac Café é seu, Gabi. Ah, pelo menos ainda veio com 2 açúcares. Isso, adoçante. Eu gosto de adoçante. E o terceiro item do lanche do Gabi, é bom porque o que se vai saindo esses pra ele, vai sobrando os outros bons. Não, Bob Esponja é meu. Bob Esponja! Espero que seja Bob Esponja. Tá aqui Bob Esponja? Tá, tá. Maravilha. Não é o Bob Esponja. Pelo menos o Bob Esponja. Foi! Calma! Oh, tá bom! É que eu peguei 2. Pegou 2, é um só, Gabi. Tá, soltei 1. Bob Esponja! Ah, só fica falando, jogando as coisas pro universo. Que legal, achei que ele queria o Bob Esponja, agora é meu. Esse é meu kit. Esse é seu kit. É um kit meio triste. Mas o Bob Esponja compensou. Agora é minha vez, Gabi. Eu vou sortear aqui, ó. Meu primeiro item é... Nossa, mano, justo o lanchão, mas da hora. Quer trocar pelo Bob Esponja? Não, deixa aqui. O segundo item é, tomara que seja alguma... Pode ser até uma água ou um refri. É, você já tem o lanche, né? Batata frita! Mentira! Batata frita do Burger King! Olha aqui, eu tenho os 2 do Burger King. Você tá pegando certinho. Ai, com falta o refri, hein? O kit certinho. Fala, Rafa, que vai sair o refri agora. Boa, Rafa. BK Brownie, veio a sobremesa. Olha, ainda teve direito à sobremesa, mano. Ok. Pô, mó bom o seu kit. Ótimo kit. E agora a gente vai chamar aqui o João Pedro pra fazer o kit dele. Vem, João Pedro. Ah, oi. João Pedro veio todo feliz achando que ele ia poder escolher qualquer coisa aqui. Mas não, é sorteio. O que você quer, ô, João Pedro? Você quer tirar alguma coisa aqui? Aqui é batata com cheddar e bacon, tem um Big Mac ainda. Quero tudo. Não, é só 3. Ah, só 3? Vai, você não vai escolher. Olha pra cima. Relaxa, eu sou sortudo. Pato Donald. Aqui o Pato Donald. Legal, né? Já pensou vai, agora? Segura. Xi, se liga. Já pensou se ele pega água? Água, ia água ser é legal. Sensacional. Água faz bem pra saúde. Vai ser um Pato Donald de um ketchup e uma água. Vamos ver. Isso. Não, vai não. Ó. Aqui, ó. Olha o que eu tirei agora. Pro João Pedro. Olha que só. Mais? Se não, der um kit, mas vamos ver. Mas agora. O ketchup não vai vir, não. Vai vir um lanchão agora. Suquita. Suquita. Tá bom, ó. Nossa, velho, que tá bom o quê? Que lanche inconsistente. Olha. Pode levar, João Pedro. Abre. Nossa, péssimo. Obrigado pela participação. Obrigado. Espero que tenha gostado. Ganhou o brinquedo. Volte sempre, querido. Anderson, por favor, sua vez. Olha, e aí, Anderson, o que você queria tirar? Meu lanche favorito é o Big Mac. Big Mac? Então, torcendo pra sair o Big Mac. Você tem chance. Tenho chance. É. Pode crer que vai. Batata Supreme. Batata Supreme, nossa, tá aqui. Bom, é. Só de Batata Supreme já é um lanchão, ó. Mas tá feito certo? Me interessou, hein? Tá meio estranho, não? Não. Na foto é mais bonito. Agora eu quero uma bebida, hein? É. Acho que tem uma Coca ainda. Cheeseburger do BK. Cheeseburger do BK, ele pegou olha. Todos os lanches. Quer trocar aí, João Pedro, com refrigerante? Agora o último do Anderson. Mac torta de banana. Olha, Anderson, você e eu fomos sortudos dessa vez. Yeah.
Caramba, parabéns, Ali. Gente. Foi bom. Kelly, sua vez, vem aqui. Kelly ainda pode tirar um Big Mac, hein, Kelly? Kelly, o que você mais gostaria de ter aqui? Um lanche. Um lanche, um Big Mac. Então vamos lá. Vai, olha pra cima pra não olhar. Kelly tirou uma mini fritas McDonald's. Ah, tá. Melhor que nada. Nossa. Ah, é bem mini, mini. Isso daqui é pra um bebê de 2 meses comer. Que mais, Kelly? Lá. Del Valle de uva. Olha, ó, bom kit. Tá saindo o kit infantil, é. Se ela pegar o Big Mac, isso aqui fica maravilhoso. Fica, vamos Vou ver. Vou pegar ele agora. Baconese BK. Pode colocar aqui na sua batata. É. Batata. Melhor que nada. Kelly. Não vai comer a batata seca. É. Tá bom, né? Tá bom. Muito obrigada. Agora, Rafa, por favor. Caramba, Rafa, você tem grande chance. O Rafa vai tirar os melhores, você vai ver. Por isso eu quis ficar pro final. Ah, nossa, você tem muita coisa boa. Vamos lá, Rafa. Não olha. Pode olhar. Espero que ele pegue só um molho, sem nada. Vamos ver o primeiro item do... Salada. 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 Salada do McDonald's. Pode ver uma saladinha, quem sabe um Big Mac, vem tá com bom. Azeite. Azeitinho. Legal. Bora. Mas, olha, ir no McDonald's e pegar salada? Eu gosto, eu gosto. Você pegou, você sabe, né? Maionese. Maionese. Pra pôr na salada. Né? A maionese do BK na salada do McDonald's. Tá ruim isso, é interessante, né? Não queria dizer nada, não, mas pior que o seu, só o João Pedro. Se ele pegar o Big Mac... Aí vai ficar bom. Aí não tem por que ter pego essa salada. É. Vamos lá. Big Mac! Olha isso, mano! A sorte! É isso, gente! Ficou bonito! Obrigado. Sobrou aqui, ó. Mas cuidado pra não engasgar, porque não pegou nenhum refrigerante, pegou. Nenhum suco, nenhuma água. Tem aqui o refrigerante, a onion, uma batata e o nuggets. E aí eu vou deixar pra minha mãe. É isso? É isso. Agora todos felizes com o seu lanche, deem tchau! Tchau!